Pessoal, tudo bem? Gente, para quem não sabe, esse vídeo é uma continuação do vídeo anterior, tá bom? Que eu terminei de gravar agora há pouco. Só deu tempo de eu editar o vídeo, postar para vocês e já estou começando um outro vídeo. Então hoje eu vou filmar o meu finalzinho de noite para vocês, né? E filmar também um pouquinho de amanhã, tá bom? Então, olha, agora são 6h35. Postei o vídeo no canal, era 6h30, então faz só 5 minutinhos que o vídeo já tá no ar. Já tem 100 visualizações, gente. Fico muito, muito, muito feliz de verdade. E agora, né, como a gente chegou faz pouco tempo de Pouso Alegre, a gente tá morrendo de fome. E o Diogo falou assim: amor, vou fazer um café pra gente comer com queijo. É porque mineiro ama um queijo. E na hora que ele foi fazer o café, acabou o gás, gente, olha. Tcharam! E ele foi lá buscar. Na verdade, o moço entrega aqui, né? Daí ele foi aqui em cima buscar. Não sei se o lugar já chegou, se vai demorar muito. E aproveitei também para tirar a carne moída que estava no congelador para eu poder descongelar e fazer uma jantinha pra gente também mais tarde. Hoje eu vou fazer macarrão com carne moída, gente. Eu amo, de paixão, de verdade. E para tomar, depois a gente vai fazer um suquinho de maracujá, certo? Então é isso. Se você gosta de acompanhar aí a rotina de uma dona de casa, já deixa seu like, tá? Se inscreve no canal e bora aí acompanhar. E outra coisa, no vídeo, né, anterior eu falei pra vocês que eu tinha lavado roupa e não tinha colocado no varal porque o moço veio aqui tosar a grama, né? Então vou ter que colocar roupa no varal ainda e eu ia mostrar a grama pra vocês, mas tá tão escuro, gente, ó, que é impossível ver. Dá pra ver ali, ó, o céu da minha cidade. Olha que lindo. Acho que vai chover hoje. Vou tentar colocar roupa no varal aqui de dentro, ó. Pra não correr o risco de chover mais tarde, de noite, ter que descer lá embaixo pra tirar roupa no frio e na chuva. Então, never. Mostrei pra vocês, né, que eu tinha comprado o meu Rokta. Vou tomar ele depois. Aqui tá meus exames, tem torrada. Então é isso. Até o Diogo fazer o café, vou colocar a roupa no varal aqui rapidinho. Falei pra vocês, gente, ó. Aqui estão as roupas. E aqui está o temporal. Não sei se dá pra ouvir, mas tá muita chuva. Olha lá no centro, ó. Ou seja, ainda bem que eu não coloquei roupa ali fora, senão ia ser tempo perdido, né? Eu ia ter que correr pra tirar. Então agora eu vou tentar colocar aqui nesse varalzinho. Ele é pequeno, mas cabe bastante coisa, eu acho. E o gás já chegou. O Diogo tá ali colocando, vai fazer um café pra gente. E já era. Pronto, gente, ó, consegui colocar todas as roupinhas aqui no varal, couberam todas certinho, só que algumas assim, ó, tipo pijama, algumas de alcinha assim, mais leve, eu coloquei nesse negocinho aqui, ó, tá vendo? Pra ficar melhor, né, pra ter mais espaço, mas coube tudo, graças a Deus. A Nina tá aqui, admirando a chuva, e agora eu vou tomar o meu café da tarde, que eu estou morrendo de fome. Temos o queijinho Minas e um cafezinho, então vou comer aqui e depois já vou começar a fazer a janta. Gente, agora são 9h30 da noite. Eu e o Diogo, a gente deitou no sofá, a gente acabou cochilando, gente, de tão cansado que a gente tava. E sem brincadeira, a gente comeu quase o queijo inteiro no nosso limão cabelo no café da tarde. E eu não estou com fome agora. Eu falei pro Diogo: amor, você vai querer que eu faça janta? Porque são quase 10 horas da noite até eu fazer a janta. Se não, amor, nem vou fazer. A gente tá tão cansado que a gente nem vai jantar. Aí eu deixo pra fazer amanhã na hora do almoço, né? Daí amanhã eu filmo pra vocês como que eu faço. Mas é bem simples, gente, o macarrão. Só faço carne moída, coloco o molho de tomate e depois jogo o macarrão. Todo mundo faz assim, né? Então agora eu vou tomar um banho pra poder descansar também. Eu estou pregada de sono, gente. Tô tentando tirar o colar aqui. Então é isso. Depois que eu tomar banho, eu volto aqui pra falar boa noite, tá bom? Tomei banho. Que fofa, né? Não lavei o cabelo, gente, porque amanhã, se Deus quiser, eu vou conseguir acordar cedo e eu quero fazer uma caminhada, porque a médica falou que eu tenho que perder gordura, né? Tipo assim, não que eu tô fora do peso, não é isso. É que eu tô com triglicérides muito alto e o colesterol também aumentou. Meu triglicérides abaixou um pouco, mas mesmo assim ele tá alto pro limite que ele tem que tá, né? Então eu preciso perder gordura. E ela falou assim que não é só com a dieta que eu vou conseguir. Eu tenho que fazer exercício físico. Então amanhã eu quero acordar de manhã, fazer uma caminhada. Por isso que eu não lavo o cabelo, senão eu vou suar de novo, né? Daí eu deixo pra lavar o cabelo amanhã, depois que eu vier da caminhada. Então eu quero fazer a caminhada, chegar em casa, quero tomar um café da manhã. Depois a gente tem que ir lá no centro
receber as mercadorias do nosso cachorro-quente. E depois eu vou fazer o almoço. Toda vez eu falo, gente, eu vou fazer almoço, mas eu nunca faço, porque às vezes o meu plano é um e acontece outra coisa, né? Igual hoje eu falei que eu ia fazer janta, só que a gente tá tão cansado que o Diogo mesmo capotou, ele acordou agora pra poder tomar banho. E depois a gente já vai dormir, gente, que a gente tá super cansado. Então nem vou fazer janta, nada. E a gente tá cheio também, que a gente tomou café tarde, né? Porque demorou um pouquinho pra chegar o gás. Então a gente acabou tomando café, era, sei lá, 7h30. Não lembro, gente. Tô inventando um horário, tá? E então é isso. Olha, gente, que perfeição de Deus. Nossa, muito lindo, né? Então agora, olha aqui, tem uma loucinha para lavar, mas antes eu vou fazer um cafezinho para quando o Diogo chegar, a gente já comer, que eu estou morrendo de fome, gente. Ontem eu não jantei, né? Mas hoje eu pretendo almoçar, se Deus quiser. Nossa. Então é isso, vou fazer café agora. E é isso, gente. Bom dia, hein? Bora lá para mais um dia, quarta-feira. Já fiz o café. Enquanto o Diogo não chega, eu vou tomar um cafezinho aqui. E deixa eu mostrar essa caneca pra vocês, gente. Não sei se eu já mostrei aqui no canal, mas é de uma banda aqui da minha cidade, ó, Octorama. Eles estão lançando várias músicas aí. E aí eles me mandaram essa caneca aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Junto com a capa do meu canal. Ó, que tem essa casinha, a Nina ali do lado. Olha, gente, que fofo. E o coração. Só que agora eu já mudei a capa do canal, né? Essa capa aqui ficou por muito, muito, muito tempo. Agora eu mudei, mandei fazer outra, né? Mandei não, pedi fazer outra. E tô de capa nova, mas olha que lindo, gente. Cuidado que eles tiveram de fazer com todo carinho. Amei. Eu sempre tomo café nela. Inclusive, já vou tomar agora, gente, que eu estou com muita fome. Enquanto o Diogo não chega com o que ele foi comprar, que eu nem sei o que é, vou tomar aqui um cafezinho. O Diogo não chegou ainda, gente. Eu comi quase o pacote de torrada inteiro. Mentira, eu comi só duas. Esse pacote estava aberto. Mentira, eu comi uma só. Gente, eu não gosto muito de torrada, eu acho muito seco. Mas enfim, lembra ontem que eu mostrei pra vocês que eu tinha recebido um presente aqui em casa? Então, eu vou mostrar hoje pra vocês, tá bom? No vídeo de hoje. Só vou esperar o Diogo chegar, que daí eu abro junto com ele pra ele ver também. E eu abri aqui, ó, a parte de cima. Mas aí eu vi lá dentro que o pacotinho tá tão bonito, tão certinho, que eu nem vou desfazer. Eu queria olhar antes, né, pra ver o que que era. Mas aí eu decidi abrir junto com vocês, porque o pacotinho, gente, olha aqui, ó. É muito lindo. Daí eu vou esperar o Diogo chegar pra gente abrir junto, tá? Pra eu mostrar pra vocês. Tô muito ansiosa. Ó, tirei todas as roupas que estavam aqui, que tava bem úmida ainda, como choveu bastante ontem, né? Aí eu coloquei ele no sol pra não ficar com cheiro estranho, né? Porque quando a roupa demora pra secar, fica, parece que perde o cheiro do amaciante. Daí eu coloquei aqui, ó, no varal, todinhas. Ai, até cansei. E a grama ficou assim, gente, a parada, ó. Olha que diferença que fica, né? Tava cheio de mato crescendo ali embaixo. Daí o moço veio aqui, limpou tudo. Agora tá tudo certinho. E agora são 11 horas da manhã, o Diogo não chegou ainda. Porque os pessoal, né, que foi lá entregar as coisas do cachorro-quente, demorou bastante. Aí, só agora que eu liguei pra ele, perguntei onde ele tava, ele falou que tava vindo já. Então, quando ele chegar, eu vou tomar café, né? Não sei o que ele vai trazer. Ai, meu Deus. Vou tomar café e depois eu vou começar a fazer almoço já. Porque mais tarde eu vou pra casa da minha mamis. Gente, olha quem acabou de chegar aqui em casa depois de 35 mil horas. E ele falou pra eu fechar o olho, que ele trouxe uma surpresa. Vamos ver o que que é. Eu não tô olhando, só vocês. Uma coisa que você queria muito. Ah, é uma câmera. Então, o quê? Pode ver hoje, gente. Feijoada. Ai, mentira, gente. Queria mesmo. Nossa, como eu E olha o queria. preço do mamão. R$ 1,30 só. Ai, Nossa. machucou. Tem. Nossa, jogo. Acabou Ai, que eu gente, eu amo comprei esse. abacaxi. Ó, Onde você comprou? No R$ 1,27. Sul? É. O que Você mais? chegou a fazer o preço já? No quê? Carne moída, né? Tem aqui, ó. Então, daí eu achei que não tinha. Eu já aproveitei, E tá bom? banana, né? Porque aquela legenda preta. Banana. R$ 5, né? Porque a dúzia é bastante, né? R$ 5? 2, 4, Ah, bom. 6, 8, 10, E o 12, abacaxi? 14, 16, amor. Nossa, Ainda amor, mais um. abacaxi não é tão. Eu falei pra você, tem um caminhão aqui na cidade que vende 3 abacaxi por R$ 10, amor. Não, mas R$ 2. Eu paguei É, se bem R$ 2 que o nela. abacaxi 3 por. É menorzinho, né? Só que é docinho também. Esse aqui eu não Esse sei aqui é só não, tá com uma docinho. cara meio azeda. Não tá. Tá com cara de azedo? Sim, não tá, pessoal? Aqui é a carinha de azeite, tá?
Amor, olha aqui, eu tô esperando você chegar pra gente abrir esses recebidos. Falei pro pessoal, gente, a gente tem que abrir, eu tenho que mostrar. Vamos tomar café primeiro. Pra ele ver. Vamos tomar café. A gente vai tomar café e vamos abrir. Tô com fome. Vai, amor. Pode parar de gravar? Eu sei que eu autorizo, para de gravar. Não leva o xingo depois, gente, viu? Ele grava tudo errado. Eu paro antes da hora, ele só leva o xingo depois embaixo, atrás das câmeras, vocês não sabem o que acontece comigo. Sabe sim, é só ir no canal, só ir no seu canal que o pessoal vai ver o que acontece. Galera, tem uma novidade também, né, amor? Ai, gente, uma super novidade. Vocês vão ver meu canal bombar, hein? Nossa, já que você vai passar aí, amor. Se Deus quiser. Pode falar? Pode. Galera, eu comprei um celular novo. Então, muito melhor que o meu. Melhor que o da tarde. Ou seja, vou trocar com ele. Vou aprender a editar vídeo, vou editar, fazer uns efeitos, quero aprender muita coisa. E vou gravar tudo o que vocês imaginar. Tudo. Quer dizer, até o meu dia, né, amor? É. Daí vocês vão ver o que é gravação por trás das câmeras da Tati. Daí vocês vão ver o que ela pronta comigo. Eu sou muito nervosa. Então fica assim. Então, daí na hora que chegar o celular, eu vou fazer um vídeo só mostrando ele, né, amor? É. Tchau. Tchau. Gente, já tomamos o nosso café, agora viemos aqui abrir, porque eu estava muito, mas muito ansiosa para isso. Nossa, que sim. Olha isso, gente, que coisa mais linda. Amor é imã. Vocês já imaginam o que é, né? Sempre foi meu sonho ter, gente, esses imãs de geladeira com foto. E chegou para mim, eu fiquei muito, mas muito feliz e vou mostrar para vocês, tá bom? Ele é assim, ó, vem nesse envelope. Vamos ver. Vou abrir a cartinha primeiro. Olha, gente, que legal. Olá, Tati. Somos a Álbum de Geladeira, sua nova coleção de memórias. Transformamos seus melhores momentos em fotos imãs para decorar sua casa com muito amor, lembranças e carinho. Promoção. Olha que da hora, gente. Frete grátis para todo o Brasil. Vou deixar tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? O link para vocês irem lá conhecer o site. E o Instagram deles também. Ó, compra fácil, envie fotos pelo site. Tem vários modelinhos, tem quadradinho, com borda, com legenda. E aqui, ó, se gostou do seu álbum de geladeira, compartilhe com seus seguidores sua emoção. E é isso que eu tô fazendo aqui agora, gente. Tô muito emocionada, de verdade. E como ficou linda a sua geladeira. Depois eu vou mostrar pra vocês como que eu vou decorar ela, tá bom? E, ó, os seguidores amam ver como você decorou a sua geladeira. E preparamos uma surpresa para seus seguidores. Puxa aqui. E olha que legal, gente, tem cupom exclusivo pra vocês, Tati Barbosa, vocês ganham desconto lá no site, tá bom? E agora vamos para o que interessa, que são os ímãs, né, gente? Olha isso. Meu Deus do céu. Como que é? Gente, o Diogo tá aqui do meu lado. Mãe, ajuda eu abrir. Achei. Gente, que da hora. Olha, veio esse... Esse aqui é um imã também, né? Uhum. Mulher se toque por um outubro rosa que dure o ano todo. Olha, gente, do outubro rosa. A pessoa mais importante da sua vida é você. Olha que fofo. Veio esse... Ai, meu Deus. Vamos começar por esse aqui, ó. Amor é imã. Ai, amor, olha aqui. Meu Caraca, Deus. Top, amor. É tudo as fotos... A gente tirou agora essas fotos, faz pouco tempo. As fotos do Instagram, né? É tudo as fotos do Instagram. Gente, eu não sabia quais fotos que iriam vir. É tudo surpresa. Olha essa aqui lá em Campos do Jordão. Essa aqui que meu primo tirou de mim. Olha que top. Dos 50 mil. Gente, é muito legal, né? Que é uma coisa que você sempre vai ficar, deixar guardado, né? Realmente é uma memória. E aí todo mundo que vier aqui em casa vai olhar e vai amar, né? Ó, aqui tem o... Como que chama? As informações, né? Do álbum de geladeira. Tem o site, o Instagram e o Facebook. Depois vocês entram lá pra vocês darem uma olhadinha. Ai, meu Deus. Gente, pra quem não me segue no Instagram, não conhece as fotos aqui, né? Mas são todas as fotos lá do meu Insta que eu posto. Olha aqui a Nininha. Brava como sempre. Eu também, a foto que meu primo tirou. Olha, gente, essa foto, essa aqui. E essa foi meu primo que tirou de mim, ó. Essas três. Ai, eu com a Nininha. Essa aqui foi eu que tirei sozinha, com tripé. Ai, que linda. Nossa, nossa qualidade boa, hein? Eu. Você sabe. Uhum. Dá mais, amor. O Diogo já tá olhando aqui antes de mim, não pode? Nossa, essa foto que a gente... Olha, essa aqui foi você. Lá perto da casa da sua mãe, né, amor? É. Olha, gente, que a gente foi na praia. Faz o quê? Nem duas semanas, não. Que legal. Nem um mês, né, que a gente foi. Gente, aqui embaixo, olha. A legenda, praia, né? Só, amor. Ah, sim. Essas fotos aqui são os quadradinhos. E essas fotos são fotos com legenda.
Alguma sim. É, com borda branca, né? Essa que foi você que tirou, né, amor? Foi. Eu vou deixando pra, colocando pra você, você vai arrumando aqui, ó. Essa aqui foi quando eu entrei 10 mil lá no Instagram. Eu com a minha mãe, olha que foto linda, gente. Eu amo essa foto. Essa foto aqui foi do casamento da minha irmã. Foi o ano, faz 2 anos já. Essa foto aqui, ó, foi pra coleção da Dinda Joias. Olha que top. Acabou, amor? Não. Ai, meu Deus, dá. Tô ansiosa. Olha, gente, essa. Gratidão. Ai, linda, amei. Passeio com ele. Olha, amor, a legenda foi eles que colocaram. Que da hora, amor. Aí, eu amo essa foto. Foi minha amiga Ariane que tirou do iPhone dela, por isso que a foto tá top desse jeito. Meu Deus. Dia incrível. E foi mesmo. Olha, gente, com a Bruna Paula. Que emoção. Olha eu, de pelo preto. Ai, eu com meu pai. Esse aqui foi no dia que ele foi receber É bom colocar você com um sua título, mãe, né, amor? você com De seu pai e eu. cidadão ourense. Olha que É. legal. Outro do meu pai, ó. Pai, te amo. E foram isso. Não só isso, né? Tudo isso, gente. Olha isso, Que quantas chique, fotos. hein? Deixa eu ver quantos que vieram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 fotos. E mais esses adesivos aqui, ó, personalizados deles. Nossa, eu amei demais. Amo de geladeira, vocês arrasam. Muito. Não vejo a hora de colocar lá na minha geladeira. Vou mostrar pra vocês, gente, como vai ficar. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, gente, ação. Ai, tudo agora que eu quero fazer, eu quero colocar aquela geladeira de fundo, que eu achei muito linda. É, agora já são meio-dia e meio, vou começar a fazer almoço. Como vocês já sabem, né, eu vou fazer macarrão com carne moída, que eu tô ensaiando de fazer esse macarrão faz muito tempo, só que nunca dá tempo, nunca dá certo. Mas hoje eu vou fazer. Só que o meu fogão está imundo. Eu poderia limpar ele depois de fazer a comida, né, que aí vai sujar tudo de novo. Mas é muito melhor fazer comida com o fogão limpinho, né? Então eu vou limpar primeiro, e depois eu vou fazer comida. E eu faço macarrão, coloco molho, enfim, bem simples, vocês vão ver, tá bom? Gente, ó, então vamos lá começar. O fogão já está limpinho, graças a Deus. O gás também, tem bastante gás, né? A gente trocou ontem, então tá tudo certo. Vou começar a fazer a carne moída, mas naquela panela que tá aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver, essa panelinha que tá aqui, já tô esquentando a água para fazer o macarrão. Então vou colocar o óleo. Eu não gosto de carne muito oleosa, sabe? Com muito óleo. Então eu coloco o mínimo possível. Aí eu vou colocar esse temperinho aqui, ó. Que é de alho e sal. Eu ia colocar alho mesmo, que eu prefiro muito mais. Só que acabou o meu. Então eu deixo isso aqui pra emergência, né? Pra quando acabar, eu ter um temperinho aqui. Coloquei o tempero. E agora eu vou colocar a carne, gente. É bem facinho, ó. Acho que tem 200 gramas. Pronto, gente, ó. A carne já fritou. Eu gosto de deixar bem fritinha assim, ó. Tá vendo? Ó. Bem fritinha. Agora eu vou colocar o extrato de tomate do elefante. Eu vou colocar a água aqui dentro e colocar aqui também. O molho ficou assim, bem grossinho, tá vendo? Aí.
Agora eu vou colocar o macarrão aqui. Olha, gente, deu certinho a panela. Quase que ficou. E agora eu vou misturar e almoçar, né, gente? Espero que não caia nenhum macarrão. E enquanto isso, o Diogo vai fazer o suco, né, amor, de maracujá? Uhum. Que a gente ama. Nossa, eu sou apaixonada de suco de maracujá. O ruim é que vai muito açúcar, né? Porque ele é bem azedo. Mas eu acho ainda melhor suco com açúcar do que refrigerante, né? Porque refrigerante tem muita coisa que mata a gente. Se bem que mata de vontade, porque eu amo Coca-Cola, gente. Sou viciada em Coca. Mas eu tenho que parar com isso, né? Pela minha saúde. Então a gente vai tomar um suco. Olha, gente, como ficou lindo o meu macarrão. O Diogo fez o suco, olha que tanto. Ô, burro. Então agora a gente vai almoçar e depois olha a bagunça aqui no cesto pra arrumar. Então vamos lá, gente, que eu estou morrendo de fome. Gente, agora são 2h40. Acabei de organizar aqui o quarto, ó. E aproveitei também pra varrer a casa. Varri tudo, tudinho. Só estou pensando seriamente em lavar o banheiro, gente. Não tenho certeza. E esse banco tá pra cima porque eu varri aqui a sala também, né? Varri o tapete. O Diogo vai começar a arrumar a cozinha pra mim, do almoço. E, ó, gente, eu tentei fazer um coração ali, não sei se deu muito certo, não. Mas depois eu vou ver um jeito legal pra colocar. Aí o Diogo vai lavar a louça pra mim e tudo mais. Depois eu vou recolher a roupa que tá lá no varal, que já tá seca, né, com certeza. Com esse sol, ó, deve tá sequinho já. E sabe o que eu tô pensando em fazer? Como daqui a pouco eu vou pra casa da minha mãe, eu acho que eu já vou lavar o banheiro e já vou tomar banho. Daí já vou, tomo banho primeiro, né, jogo água em tudo, depois só esfregar com sabão e pronto. E o sabão em pó meu acabou, de novo, gente, eu uso muito sabão em pó, meu Deus. Daí eu vou lavar o banheiro com detergente e água sanitária, que também dá certo. Já fiz isso uma vez e ficou limpinho. Gente, como eu tô lavando o banheiro com detergente, né, olha que legal. Fez uma bolha bem aqui no vaso, é que o meu celular tava carregando, não tem como eu pegar. Mas a bolha ficou enorme, assim, daqui até aqui. Olha isso, que da hora. Isso é peculiar, né? Bolha de sujeira, acabou. Mentira, gente, não é de sujeira não, tá? É bolha de sabão. Só comprei com detergente, é isso. É, tô terminando aqui de lavar o banheiro já. Devo tomar banho. E olha eu ali, ó. Gente, coloquei roupa de academia, mas nem exercício eu fiz. Olha pra você ver. Nossa, que raiva. Esse aqui na minha testa, a Nina, que arranhou. Aqui também. E agora já são... Que horas são? Que eu falei? Quase 4 horas já. Não, quase 3 horas. E 3h15 tem um ônibus pra ir pra Cachoeira de Minas, né? Que é onde minha mãe mora. E eu acho que eu vou de ônibus pra lá, porque aí eu vou mais cedo e gravo a feijoada que ela vai fazer. Porque várias vezes que eu mostro, né, feijoada da minha mãe, vocês falam, Tati, grava como que ela faz, né? Então eu vou gravar pra vocês hoje, tá bom? Se der tempo, porque a rodoviária fica um pouquinho longe da minha casa e eu nem tomei banho ainda. Meu Deus, então chega de enrolar. E quando eu voltar aqui, eu já vou estar pronta já indo pra rodoviária, se Deus quiser. Gente, agora são 3h05, eu acho, se não me engano. Deixa eu ver aqui. Ah, não dá pra ver, o celular desligado. Tá 3h05 e eu estou saindo de casa agora. O Diogo vai me levar na rodoviária. E chegando lá, eu filmo um pouquinho pra vocês e filmo a roupa que eu tô indo, gente. Nunca usei essa roupa que eu tô, só uma vez. Amor, você pegou meu capacete? Pegou. Onde você tá indo, filha? Filma no pé, amor. Tá bonita? Tá linda. Obrigada. Tô indo pra Osos da minha mãe. Gente, mais um dia longe dele. Ele vai embora. Todo mundo pergunta, Tati, por que o Diogo não vai? Gente, porque sempre quando eu vou pra casa da minha mãe, eu vou muito mais cedo. Aí eu vou, fico ajudando ela a fazer almoço, e adianta, né, e tudo. Aí ele vai mais tarde, depois de moto, entendeu? Daí ele vai ficar em casa, ele tá arrumando a cozinha ainda, que ele não terminou. E termina de arrumar o banheiro, tá, amor? Seca lá, pega o pano e põe um tapete, e põe uma toalhinha, e tira o lixo do banheiro e põe outro lixo, outra sacola, tá? Ele vai ficar lá arrumando, daí depois, quando a janta estiver pronta, ele vai. Ele vai e me busca, janta, né, e me busca. Tá bom, pessoal? Beijo. Então, né, gente, eu tô indo pra casa da minha mãe. E eu vou terminar esse vídeo agora, porque eu vou começar outro vídeo. Então, pra dar tempo, né, eu vou editar esse aqui bonitinho, tudo certinho. Vou postar pra vocês hoje ainda, 6h30. Aí, o vídeo que eu vou ficar indo pra casa da minha mãe agora, eu vou começar outro vídeo. E assim por diante. É bom que daí vocês acompanham tudo, né, em tempo real, o que vai acontecendo. Então, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês estejam gostando desse novo tipo, né, de vídeo que eu tô fazendo, que é de continuação, que é um vídeo interligado no outro, né? Eu acho muito legal. Então é isso. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até amanhã. E eu vou agora aproveitar a viagem, que dá mais ou menos uns 50 minutos daqui até lá.
pra editar o vídeo. E na hora que eu chegar na casa da minha mãe, eu só subo ele pro canal, né? E já começo o vídeo seguinte, tá? Então é isso.